Kelly. Tudo bem? Pegue o casaco, temos que passar no escritório rapidinho. Disse a mamãe que se fosse visitá-lo, tiraria uma semana de folga. Eu vou tirar uma semana de folga. Eu vou esperar aqui, tá? Não vou deixar você aqui depois de um terremoto. Por que não? Eu tenho 13 anos, eu sei o que fazer. Tá bom. O que você faz? Eu fico sob a moldura da porta, ponho a cabeça entre os joelhos e me preparo para bater as botas. Tá bom, tá certo. Tá ligando pra quem? Anitta? Pai! Cala a boca, preciso de uma babá. Controle do serviço de emergência, 9h38 da manhã. É, amor, pode trabalhar. Pois o prédio foi reforçado. É minha função saber isso. Oi, Emmett. Eu tenho que ir. Oi, Pet. Jogou fora um dia de folga por causa de um tremorzinho, é? Oi, O que está fazendo aqui, Mike? A folga isenta você de sua comparecer. ex-esposa ligou de Se novo. uma represa romper e o prefeito ligar, não quero que diga. Rourke foi pescar. Olha, o prefeito está em Aspen. Não tiramos ele das montanhas só por causa de um 4.9. Aliás, eu cobriria você. Claro, tratou de se instalar na minha mesa e usando meu telefone. É, era como se eu fizesse parte disso aqui. Não estava de folga essa semana? Os sismólogos dizem MacArthur que Park, acreditam que o 9h47 terremoto da manhã. pode ter levado um novo sistema de falhas previamente desconhecido. Não me importa o que o supervisor disse. Ninguém me mostrou nenhuma autorização e esse veículo está em propriedade pública. Eu tô dizendo... Vai me multar? Oh, você é uma gracinha. Que tal te rebocar em mim? Meu Deus, chame uma ambulância! Rápido! Tô indo. O que aconteceu com esse cara? Calma, Tô entendendo. calma O aí, que houve aí calma, dentro? calma. Ajuda em sabendo. Cadê o Danny? Danny! Danny, cadê os outros? Eu não queimado. Estava quente. Tem uma chamada código 6, MacArthur Park. Possível explosão de fogos de artifício com vítimas. Isso é uma péssima ideia, Mike. Isso não é um lance da CSE, é da DAF. Quero saber